Arte e cultura em transformação. A TVE investe em projetos especiais. 10 documentários exclusivos produzidos entre 2011 e 2013. Eu acho que os modos de produção da imagem são, para mim, um modo muito importante de poder relacionar a imagem e o modo de perceber a realidade, o modo que as imagens intermediam a nossa percepção. A ideia da Barranca, ela permanece a mesma desde que ela foi criada, né? O Festival da Barranca tem muito a ver com a identidade também variada, rica, do povo gaúcho. Dança Alegre, Alegrete, começou assim, fazendo com que a minha escola fosse para a praça pública em busca de novos públicos. Vou me colocar em terceira pessoa, como um personagem qualquer. Só assim eu me torno menos parcial em relação a mim. Dito isso, eu começo a contar minha história. A gente queria escrever um espetáculo infantil que nos agradasse e a gente tinha uma segunda paixão em comum, que eram os cachorros. Existe um jogo ali acontecendo muito fino e muito delicado, que as pessoas não sabem exatamente o que, que é. Por vezes acham até que eu estou sozinha em cena. Eu não estou, nunca estou sozinha. Essa vontade, assim, de sair do movimento que é belo, que é bom de se ver, né? De uma bailarina sorridente, bonita. De sair um pouco disso que se esperava de mim em cena. O Cromo Museu é uma exposição que foi concebida para explorar a ideia de que a cor pode alterar a nossa percepção de obras de arte e explorar isso dentro do contexto de uma exposição museológica. Eu fui uma vocação, eu nasci para isso, eu não sirvo para mais nada. Não. Parece que a fonte mais limpa, a coisa mais pura, é a arte mais antiga, mais primitiva. Esse aspecto mágico do trabalho, em que é quase como se você visse um desenho se fazer. É interessante olhar para a trajetória do William como artista. Documentários da TVE. Conteúdos culturais e educativos. Olhar local e linguagem universal. Processos criativos e experimentais. E o futuro resguarda mais. TVE, a TV pública dos gaúchos.